sobre o Félix. Falar um pouco sobre o Félix. Que é uma ferramenta que a gente usa para fazer algumas automações, né? Para facilitar um pouco a nossa vida. Bom. Isso não faz parte da palestra. Só para deixar claro. Não faz parte. Bom, vamos lá, voltando, né? Eu sou Ítalo, né? Sou desenvolvedor, se quiser comigo, cofundador da Evolux. E eu vou falar um pouquinho da Evolux para vocês entenderem o porquê do Félix, né? Por que eu resolvi falar sobre o Félix aqui hoje. Então, a Evolux é uma empresa de Natal, Rio Grande do Norte. Nós trabalhamos desenvolvendo software para call center. Basicamente, o que a gente faz é distribuição automática de chamadas e análise desses dados. E a nossa empresa tem clientes de alguns ramos diversos, né? Nós temos clientes da Bolsa de Valores, uma corretora da Bolsa de Valores, temos clientes na área de varejo, temos terceirizadores de call centers, são clientes que revendem o serviço de call center, né? Temos clientes da parte de TV, internet por assinatura, tecnologia e saúde com atendimento prioritário, né? Atendimento primeiro nível, segundo nível, atendimento de ambulatório, enfim. E clientes na área de combustíveis. E assim, a arquitetura, um pouco do nosso software, ela tá simplificada aqui nessa imagem, mas basicamente o nosso software tem algumas peças que funcionam em conjunto. Essas peças, durante um deploy, por exemplo, a gente precisa atualizar cada um deles, dependendo do tipo de atualização, eu preciso restartar um daemon de uma certa forma, ou então, dependendo do tipo da atualização, eu preciso nem preciso restartar esse daemon. E, nesse caso aí, essa arquitetura, ela é replicada para cada um desses clientes. A gente não roda uma arquitetura única na nuvem, e a gente tem vários clientes utilizando essa arquitetura compartilhada. É diferente. Cada cliente desse, ele tem um produto, que é o nosso produto rodando localmente, no data center dele, no ambiente dele. E aí, com esse tipo de cenário, a gente faz algumas tarefas comuns, né? Que é verificação de load, monitoração de processo, captura de logs, compilação, auditoria, tracing, sinalização, às vezes você precisa verificar o que aconteceu com a chamada telefônica. E vai depender do cliente, ele tem determinado tipo de conectividade com a rede pública. Então, a gente tem alguns trabalhos um pouco manuais para fazer isso aí. E tarefas também relacionadas ao desenvolvimento. Que, por exemplo, no deploy você atualiza o server, tem código, faz a migração do banco, né, aplicar os migrations, restart os serviços necessários, execução de testes, até a criação do próprio ambiente de desenvolvimento. E assim, durante um deploy, por exemplo, você não pode cometer uma falha manual, uma falha de você esquecer de executar um procedimento e você deixar o cliente sem acesso durante um bom tempo, né? Isso para clientes que são alta prioridade, que dependem, que utilizam o software constantemente, isso pode ser um problema bem grande. E com isso aí, para quem é acostumado a mexer em shell, né? Se cegar na shell, começam a surgir aqueles shell scripts. Você vai fazendo um shell script para automatizar uma tarefa, para automatizar outra, e aí você começa a gostar de fazer esse shell script, e de repente acontece, até surgir essa frase aí, né? Vai embora, eu substituo você por um pequeno shell script. E é mais ou menos isso que acontece mesmo. Tudo que você vai fazendo, você faz uma vez, faz a segunda, você já quer automatizar, já faz um shell script. E com a nossa solução em Python, totalmente em Python, a ideia era substituir o shell script que substitui alguém por um script em Python. E aí, com fé, que a gente ficou sabendo que isso é possível. A reação foi mais ou menos essa aí. E a gente começou a estudar um pouco mais essa ferramenta. Então, basicamente, o que é a automatização de tarefas em modo Python? Então, você tirar um pouco,
sair um pouco daquele mundo de shell script, aqueles shell scripts imensos, difíceis de dar manutenção no código, né? Você transformar aquilo ali em código bonito em Python. E você vai ganhar a legibilidade, né, daquele script e vai ganhar a integração com sua aplicação. Então, é Python, você pode importar a sua aplicação e pode fazer algo bem bacana. Então, como é que ele funciona? O Fabric ele funciona em cima do SSH. Então, ele é uma ferramenta que usa o SSH para disparar vários comandos que você constrói para um servidor, vários servidores, e esses comandos podem ser sequenciais e podem ser em paralelo, né, que até tem um ganho de performance. Então, na imagem tem um push aí, porque é mais ou menos o modelo que o Fabric trabalha. E a ideia dele mesmo é você ter um botão. Então, se você tem um botão, você aperta esse botão e uma ação é disparada. Então, essa ação ela foi disparada por você. Então, precisa da sua intervenção para que algo aconteça. Né? Que é um modelo de deploy que o Fabric se encaixa mais. Né? Existe uma grande discussão sobre os modelos de deploy, que é push versus pull. Tem gente que fala que é system orchestration versus configuration management. Então, tem várias ideias aí, várias conversas, mas o Fabric ele se encaixa nesse modelo do push. Ele é bem simples, ele é muito simples, você, em questão de minutos você consegue fazer um reload e já fazer, automatizar algo que você já fazia manualmente. Né? E ele é interativo, porque ele depende de você. Você aperta o botão, aquela sua ação começa a ocorrer, se der algum erro você pode parar, você pode fazer a programação do teu Fabric File, que é o arquivo que vai estar com as funções do Fabric. Você pode fazer ela de acordo com o que vai acontecer. Ah, deu erro, é para executar esse comando aqui, deu erro, você pode simplesmente chamar um shell conectado direto do Fabric, você chama um shell, corrige aquilo ali que deu errado, quando você desloga ele continua a execução do script, então ele é bem interativo. E o outro modelo, que é o pull, ele é para um ambiente onde você precisa de algo mais automático, né? Você precisa de um... Normalmente você vai para esse modelo quando você tem um número de servidores um pouco maior. Então, você gerenciar, digamos, mais de 100 servidores com Fabric já fica um pouco chato. Então, você vai com uma ferramenta mais baseada nesse modelo, que é o Chef e algumas outras ferramentas. Essa é a diferença dessas ferramentas para o Fabric, né? E aí você precisa de uma automação, você quer subir uma máquina, ela já, no próprio processo de boot, ela já se configura, já baixa a versão de configuração que ela tem, a lista de softwares que ela precisa ter. E aí, nesse cenário, uma ferramenta baseada no modelo pull, ela é mais indicada. Então, para ilustrar um pouquinho como é que é o Fabric, vamos fazer de conta que essa linha de shell, que você dá um ifconfig no servidor. Então você tem três palavras aí, está bem simples, bem tranquilo, SSH, o endereço do servidor e o comando ifconfig. Né? Quando você jogar isso aí, você vai dar a saída das interfaces na tua tela. Se eu for converter isso aqui para uma função de Fabric, fica mais ou menos isso aí. Já tem um pouco mais de linhas, não é só uma linha como shell script. E tenho três linhas aí, o import API do Fabric, posso importar tudo, importar só a função que eu estou usando, que é o run. Defino a função show interfaces e digo que nessa função eu vou chamar a run e fconfig. Tudo bem, o shell ficou bem mais simples, né? Uma linha só. Mas quando você começa a progredir em shell script, você começa a fazer algo um pouco mais complexo, um pouco mais elaborado, os comandos vão crescendo, os scripts vão crescendo e fica um pouco complicado de interagir com isso aí. Você até consegue fazer disparado em comandos, né? Mas assim, interagir com a resposta, com o tipo de ambiente que você está logando, já fica um pouco mais complicado. Então essa mesma linha aí de shell script, se eu fosse converter para Fabric, fica mais ou menos isso aí. Então, já fica bem mais fácil de ler. Quem programa em Python consegue entender isso aí tranquilo. Então, já nesse caso, já começa a melhorar. Né? Que foi o que aconteceu no caso da gente. A gente começou a automatizar algumas coisas e começou a perceber que fica bem melhor. Então, entrando aqui um pouquinho no Fabric, algumas operações básicas que a gente pode fazer. São essas funções principais aí, né? O local, run, sudo, prompt, put, get, que eu posso usar para enviar um arquivo da minha máquina para o servidor que eu estou executando a função. Posso baixar arquivos, usar o get baixando arquivos. O prompt, eu posso fazer interação com o usuário. Ah, eu não encontrei esse arquivo. Você deseja continuar? Eu uso o prompt lá, você bota um Y, um yes ou no, e ele continua. Eu vou tentar mostrar aqui, bem simples,
dessas funções, né? Nesse caso aqui, o run local sudo, deixa eu dar uma autocada aqui. Vou executar essa função aqui, que é o RunMy, que eu deixei lá nesse código aqui do slide. E eu vou logar no host lab, tá? Um usuário vagando. E aí a gente vai perceber a diferença de retorno lá das funções. Então aqui, ele diz aqui que está executando a task RunMy, que é o nome da função que eu defini, pelo def RunMy. A primeira chamada foi um local, ele já diz aqui o que, é que ele está executando, né? Local RunMy. Então ele está executando localmente na minha máquina. Até esse ponto, ele não abriu nenhuma conexão com o servidor remoto. Ele não precisou, então ele não conectou ainda no servidor. Ele executou o RunMy na minha máquina e tá? Apareceu aqui o meu usuário. Beleza. A partir do momento que eu uso a função run, o mesmo comando RunMy, como eu loguei, eu passei aqui para o Fabric o usuário vagando, então ele vai retornar o usuário que ele logou, que ele abriu a sessão lá remoto na máquina, né? Que é o vagando. E quando eu uso o sudo, quando eu executo o sudo com o RunMy, né? Então ele retorna aqui root. E a configuração que o usuário default, o padrão do sudo, é executar com root. Você pode passar como argumento outros usuários. Né? Tem uma outra função aqui, por exemplo, se eu quiser logar, fazer uma função que loga no servidor e me retorna a versão do sistema operacional. Então eu posso rodar aqui um cat, vai receber para lixo. Então ele vai retornar aqui um debian, né? E aqui eu já dou um print. Esse código aqui fica bem simples. São essas linhas aqui. Né? Então eu tenho um version aqui igual ao run cat, receber lixo. E aqui eu já dou um print, e eu já usei até uma função auxiliar aqui do Fabric, que já ajuda para você, naquela saída, quando você começa a fazer algumas coisas maiores, a saída é tão grande, você quer dar um highlight em alguma coisa, você pode colocar cores. Né? Então eu já importei aqui o fromFabric.colors, importo o green, por exemplo. E aí eu já usei ela aqui nesse print. O resultado foi esse. Então se eu quiser fazer um Fabric também para pegar o load e a value da máquina, né? Bem simples também. Aqui ele vai imprimir o load e o último bid criado lá no servidor. Essa informação ela é tranquila do seu arquivo, só você abrir esse arquivo aqui do proc. E aqui ele já faz o passe da saída, né? Dá um split na linha leader e dá um print aqui com green também. Então, esse last bid, se eu rodar aqui de novo, ele vai estar sempre mudando, né? O servidor está sempre criando processos novos, então os bits estão incrementando. Mais umas funçõezinhas básicas que você pode usar para automação é o get, prompt e o put, que você pode baixar o arquivo da máquina, você pode até baixar, fazer uma alteração e colocar ele de volta. Ou então você pode ter um template na sua máquina, um arquivo que você queira fazer um upload para vários servidores, você pode usar essa funçãozinha aí também, que é bem simples também o funcionamento dela. Vou mostrar aqui primeiro o código. Então aqui, eu tenho uma função definida com get and put file. Então eu pergunto aqui usando o prompt, que a gente viu lá no começo, que arquivo eu vou fazer o download da máquina remota, né? E aí eu já uso a função get e a mesma coisa eu faço com a função put. Então demonstrando aqui o uso. Então, vou baixar aqui o etc da SWB, por exemplo. Então, ele fez o download aqui, ó. Ele diz aqui a host stream, né, que é onde eu estou executando essa função. E ele diz que fez o download para esse path aqui, desse arquivo, etc da SWB. E ele está perguntando aqui qual é o arquivo que eu quero enviar lá para a máquina. Então eu vou colocar aqui um deploy.sh, que é um arquivo que eu tenho nesse mesmo diretório. E aí ele já disse que fez o upload aqui do arquivo para /root/deploy.sh. Ele fez o upload para esse path, mas eu loguei com o usuário root e por default ele joga lá no home do usuário. Né? Então se eu logar lá no servidor do OLS vai estar lá esse arquivo nesse caminho. Você também pode passar argumentos para as linhas que você quer executar. Então, se eu tenho uma função, como a gente viu lá na frente, a show interface,
Eu posso colocar aqui uma função que recebe um argumento padrão, que é uma interface com valor all. Se eu chamar a função sem argumentos, ele vai imprimir todas as interfaces do sistema. Se eu passar o argumento, ele vai imprimir só aquela configuração daquela interface que eu pedi. E a sintaxe fica mais ou menos isso. Você digita fab, show interface, dois pontos, o argumento, e aonde você quer executar. Deixa eu mostrar isso aqui funcionando. Não passei argumento, então ele vai trazer tudo. Ele vai trazer várias linhas aqui das interfaces, até H0, até H1 aqui, ó. Tem a loopback. Se eu passar o show interface que eu tenho lá, um argumento sendo até H0, se eu diminuir aqui, ó. Ele vai mostrar aqui só até H0. Se eu passar aqui uma interface que não existe, ele vai trazer um erro, né? Que foi o erro exibido lá na máquina mesmo. Se eu digitar um ifconfig até HY ou qualquer coisa que não existe, o ifconfig vai retornar essa mensagem aqui. E ele já percebeu que deu erro e já disse aqui que foi solicitado, né? Ifconfig até HY deu erro e ele já dá um abort aqui e desconecta do servidor. Então a passagem de parâmetros ela fica bem simples mesmo. O FAB tem uma coisa legal, que são os context managers, que com os context managers eu consigo modificar o comportamento padrão do fabric de acordo com aquela função que eu estou executando. Por exemplo, o comportamento padrão do fabric é, se eu executo uma função no meu servidor e essa função ela retorna um código de retorno diferente de zero, ou seja, ela deu erro, o fabric ele aborta. Então ele vai parar a execução e não vai mais continuar. Mas tem determinadas coisas que você quer fazer que pode ou não dar erro, não é tão importante, você quer que o resto da sua função continue. Então você tem como modificar temporariamente esse comportamento. Você modifica com esse bloco if. Você importa na API do fabric que tem os settings. Então você bota aí o if settings. Eu vou dar um hide aqui no running, no stdout, para ele não imprimir nada que ele está rodando, nem o retorno do comando. E eu vou colocar ali um warning only igual a true. Então, eu vou dar um ls no DC, ele existe. Beleza, vai continuar. Mas se eu der um ls num arquivo que não existe, ele não vai parar, ele vai obedecer esse warning only. Caso aqui ele executou, né? Se eu alterar aqui o diretório, colocar um... STC aqui, deixa eu colocar um diretório que não existe. Ele dá um ordem, né? Mas ele não imprimiu aquele abort. Ele deu um done, um ok, ele continuou executando. Inclusive a saída, se não me engano, a saída desse comando aqui ela vai ser zero. A saída do meu próprio comando FAB que eu executei. Então, para ele está tudo ok, isso era previsto e não. Sem maiores problemas, né? Além desse do settings e do hide, tem o CD e o prefix, que é bacana para quem trabalha com Python com virtualenv. Então você precisa ativar um env, precisa instalar um pacote, precisa fazer alguma manutenção e depois você tira esse env. Então você usa com prefix. Então com prefix ele vem aqui, ó, dá um source no source env, bin activate. Então ele vai configurar o seu environment para funcionar com aquela versão, com aquele ambiente do Python que você está usando e vai dar um pip freeze. Quando ele entra no bloco if, ele bota o prefix, ele executa tudo o que você está fazendo. Quando ele sai, aquilo ali já termina, as configurações originais já são revertidas. Então a gente pode ver aqui, por exemplo, no segundo if, ele vai dar um cd source env e vai dar um run pwd, ele vai dar um print no workd. E depois do if eu vou fazer a mesma coisa e a saída ela é bem diferente, né? Por exemplo, ele executou o teste show pip freeze, então ele disse aqui o que é que está instalado lá no site package e imprimiu o primeiro pwd, né? Que eu estava dentro do env, do source env lá, que eu dei um if cd source env run pwd.
Depois do bloco if, ele volta para o home do usuário que estava logado, no caso é o root. Então ele voltou para o bar root. Quando eu dou um pwd novamente, ele já imprime o bar root. Então quando eu uso o context manager, sempre que eu entro no bloco if, ele altera a configuração do FAP, ele mexe. A configuração do FAP é um dicionário bem simples, é um env mesmo. E ele, quando ele entra no bloco, ele altera aquele env todinho, faz as funções, sai do bloco e restaura o original. Então é bem de momento mesmo. Você também pode usar decorators para ajudar na organização do teu código. Por exemplo, eu tenho uma classificação aqui do meu ambiente de desenvolvimento, produção e dos meus bancos de dados. Então digamos que o meu ambiente de desenvolvimento, ele tem aquela máquina ali, 172, 31, 31, 31. Tem o meu ambiente de produção e o meu ambiente de database. Né? Nessa função apt-update, eu decorei ela com o ambiente de desenvolvimento. Então, mesmo que eu execute essa função passando a string para ela executar em qualquer outro servidor, esse decorator ele vai garantir que essa função vai ser executada nos hosts que são classificados como desenvolvimento. Então, mesmo que eu passe até um host inválido, host teste, qualquer outra coisa, ele vai executar no ambiente de desenvolvimento, que é essa máquina aqui. Então ele meio que sobrescreve, ele ignora o que você está passando aqui na linha de comando. Menos H é o host name que você está passando, então ele vai ignorar isso aí e vai passar. Tem outro exemplo aqui, que você pode fazer com que essa função seja executada em um grupo de hosts classificados como desenvolvimento, por exemplo, mas você pode fazer com que ela seja executada em um host específico. E esse host não necessariamente precisa estar classificado ali nas minhas regras, né? Então eu decoro a minha função, apt-clean, por exemplo, eu decoro a minha função com arroba hosts, passo a host string, que é o usuário, arroba o IP, e opcionalmente eu boto dois pontos e a porta. Então essa função também, mesmo que eu execute ela passando qualquer host, inclusive um host inválido, ela vai ser executada lá naquele host que foi especificado. Como a máquina não está com internet, eu vou dar um Ctrl-C aqui. Então assim, isso aqui eu garanto, quando eu tenho um fluxo de deploy ou de manutenção um pouco mais customizado, eu consigo garantir que algumas tarefas são executadas em outros servidores, a não ser aquele que eu estou fazendo alguma manutenção. Por exemplo, eu vou alterar o IP daquele servidor, eu posso fazer um fabric que logue no servidor, faça as alterações de IP, mas ele também chama uma função que vai logar no meu servidor DNS, por exemplo, vai fazer a alteração do DNS. Então, isso eu vou passar na minha host string o servidor que eu quero alterar o IP, mas a ação vai acontecer naquele servidor e várias outras ações vão acontecer em outros servidores de acordo com a configuração do meu FabFile. Com o Fabric, você consegue fazer gerenciamento de arquivos, diretórios, você verificar se um diretório existe. Então, se aquele diretório existir, não crie, copie os arquivos, ou se ele não existir, você cria o diretório, copia os arquivos. Então, tem várias funções que ajudam nesse tipo de ação. Né? Você pode adicionar uma linha a um arquivo já existente, você usa o app, você pode comentar uma linha, quando você está fazendo gerenciamento de arquivo de configuração. Tem o contains, ex-link, se é um link, você pode até usar o seller, tem uma fichação para o seller. Você fez upgrade de algum software, você precisa trocar alguma configuração, você pode usar o seller lá para de repente substituir os valores de algumas configurações. Pode descomentar a linha, tem muita função que você pode usar mesmo. Nessa, no fabric.contrib.files, tem várias coisinhas lá que vocês podem dar uma olhada e usar, é bastante útil. Eu preparei aqui um vídeo, não dá para fazer ao vivo, corre o risco de dar problema, vou fazer um deploy, parar no meio, então preparei um vídeo, deixei fazendo um deploy um pouco mais simples, num cliente nosso, e mostrando a integração que a gente tem lá. A gente tem um servidor de IRC. Todo mundo aqui sabe o que é IRC. Beleza. Então ele faz o deploy, atualiza o cliente, faz todo o processo, migração de banco, trocar de banco, e depois ele avisa no IRC. Vou dar uma... Lá em cima ele já está digitando. Fab deploy, eu passo o nome do branch, que eu quero fazer o deploy do cliente. E passei o host. Então aí ele vai fazer várias tarefas que já são, que antigamente eram feitas manualmente. Né? Detectou algumas modificações locais na máquina, está perguntando se mesmo assim eu quero jogar o código para lá. Como eu sei que não há risco de conflito, eu coloco o sim.
Essa janelinha de baixo aqui é o IRC no canal lá que a gente utiliza. Então daqui a pouco ela vai aparecer aí. O bot vai falar que foi feito o deploy do cliente. Startou o serviço, terminou de fazer o upgrade. Esse último passo aí ele escreve o dial plane, que a gente gera um arquivo de configuração da central telefônica de acordo com isso aí e ativa, né? E aí ele fez o deploy, né? No Mac ele dá até um sei, o Mac vai e diz que o deploy terminou. E no caso ali ele já fez, o bot já fez um aviso, né? Evolux versão 3.0, P4, foi feito o deploy em tal pela pessoa e a revisão que está aplicada lá. E a gente tem um servidorzinho tem alguns serviços que rodam que a gente pode fazer esse tipo de integração, né? Ah, quero mandar uma mensagem para o PRC, quero notificar que alguém deu commit no código, alguém startou uma tarefa, então a gente usa uma APIzinha que a gente desenvolveu lá. E a grande sacada do Fabric também, que é bastante útil, é para você fazer a execução paralela. Então, se você gerencia vários servidores, você quer saber a versão do software que está rodando nos vários servidores, você não precisa fazer isso sequencialmente. Você pode fazer paralelamente. Eu separei um vídeo também, a gente rodando nos servidores. Coloquei o time antes para a gente poder comparar com paralelo e sem paralelo. Estou rodando aí no meu ambiente de produção, coloquei o menos P lá, que é a flag que habilita a execução paralela. E aí, prontamente, ele já vem todas as versões. Né? Eu coloquei o X ali, porque iria aparecer o host do cliente, então privacidade a gente eu escondi. E aí eu tirei o menos P, mas ali executou em 8 segundos, né? Tirei o menos P, executei novamente. Como demorou muito, foi 57 segundos, eu dei uma cortada no vídeo para a gente não ficar esperando, mas a diferença é bem, bem gritante mesmo. Uma execução paralela facilita bastante. E basicamente é isso. A automação ela deu um upgrade no nosso ritmo, né, no nosso ambiente lá, e é isso. É isso que eu queria mostrar para vocês. Perguntas? No caso, você faz essa parte mais automática, você tem uma interação com ele. Tipo, eu vi que você está usando muito root, né? Você precisa SSH com root assim aberto, é uma falha de segurança, porque tem um root net que utiliza o root por padrão e por força acaba quebrando esse dado de segurança. Mas, tipo, você utiliza assim, eu utilizo um sudo para você interagir, para poder fazer assim, essas partes mais administrativa ou utiliza o root mesmo? No caso da gente está utilizando o root. Mas a gente tem um ambiente que é um pouco diferente. A gente gerencia vários clientes que têm o seu próprio data center, têm a sua própria conexão de internet. Mas a máquina em si, ela já vai com a configuração padrão, que o acesso dela à internet ela é apenas para um host nosso. E ele fecha uma VPN criptografada com esse host. E a partir desse host central que fica na Amazon, é que a gente consegue acessar esses clientes. Eu não acesso direto o cliente, nem o cliente tem um acesso aberto lá. Na verdade, a máquina só sai, conecta, fecha esse túnel com o servidor central, que é o nosso, que é o hub, que a gente fala que é o Evolux Hub. E desse Evolux Hub é que eu consigo gerenciar todo mundo. Consigo ver status, rodar comandos. E o Fabric, ele está logando ali com o root, você pode usar chave SSH, mas ele também funciona com gerenciamento de senha. Você pode passar um usuário, pode passar uma senha. Funciona bem tranquilo em relação a isso. Oi? Push-pull. Esse assunto ele é bem extenso, né? Mas basicamente, pelo que eu tenho estudado, pelo que eu tenho trabalhado, o que eu percebi é o seguinte: o modelo Push, já adotando como modelo, né, que é o Fabric, que ele funciona bem direito, bem legalzinho, ele é limitado para uma determinada quantidade de hosts. Não é certo nem é errado, é a tarefa específica para aquele tipo de ambiente. No ambiente da gente, a gente gerencia um número controlado de hosts. E eu não tenho toda hora um cliente novo implantado. Não estou implantando um cliente a cada uma hora, a cada 30 minutos. Então, assim, eu consigo ter, já falando do nosso do workflow da gente, né, eu consigo ter um estoque de máquinas. Essas máquinas são instaladas com imagens já pré-configuradas. Esse processo ele não precisa de automação, porque ele não acontece toda hora. E a quantidade de hosts que eu falei é pequena. Então,
para o tipo de serviço que a gente faz, eu simplesmente, como eu mostrei lá nos primeiros slides, é um botão, é um push, você aperta um botão. Esse modelo, ele funciona perfeitamente para a gente. Mas a partir do momento, se eu não tivesse, acho que a gente está hoje com 32, 33 máquinas. Se a gente não tivesse com essa quantidade de máquinas, se a gente tivesse com 100, 200, talvez eu precisasse ir para um outro modelo. E aí eu daria uma olhada no Salt, não sei se você já ouviu falar. Que ele, o Salt, ele é em Python, é open, e ele está prometendo fazer a mesma coisa que o Fabric e que o Chef. Sendo que é em Python, mais simples. E bem, e segundo o pessoal que está desenvolvendo lá, prometendo escalabilidade. Né? PyChef? Oi? PyChef? Tem uns testes de integração com o Fabric. Aí você consegue definir aquelas unidades ali. Então, de busca no Chef, quais são as máquinas que tem útil para rodar sobre o Fabric? Eu dei uma olhadinha nele, mas aí você precisa do Chef instalado. Né? Você precisa ter um ambiente todo Chef. Mas é interessante. Se você está com o Chef, está ali um pouquinho apanhando, você pode usar o pai, o PyChef já dá uma ajuda. Eu tenho uma pergunta. O Fabric tem alguma ferramenta de discovery de rules? Como você tem que fazer manualmente? Discovery, por exemplo, eu quero saber se as máquinas têm que ser deployadas. Eu precisaria de uma coisa tipo o Chef para isso, ou tem uma ferramenta que age junto com ele para fazer isso? Você pode fazer isso aí. Depende muito do que você quer fazer. Se você quer saber, por exemplo, a versão que está rodando nos hosts, é como eu mostrei aqui, você pode ter uma função simples que você roda lá, passa menos R production ou menos R development. Eu queria saber quais são os produtos, por exemplo, eu tenho 100 máquinas novas, eu não sei quais são os IPs delas, não sei quem eu vou mandar. Não. Isso aí você tem que gerenciar. É por isso que quando são poucas máquinas. Não. Você pode integrar. Como ele é Python, você pode ter um sistema que gerencie isso, você pode importar, você importa a API dele, tem uma função chamada execute, e você passa a função, execute e a lista de hosts. Então você monta dinamicamente essa lista de hosts de acordo com a sua aplicação. Você pode até pegar no chef, se você tiver. Você pode usar até os dois juntos. Né? Quando você passa para um chef, para uma ferramenta um pouco mais automática, você não necessariamente deixa de usar o Fabric. Você tem controle sobre isso aí. Você pode importar no chef, montar a lista e mandar executar aquela peça com aqueles hosts. Mas ele não gerencia isso aí, não. Normalmente você instala na sua máquina, Fibre está o Fabric, está no teu env, está na tua máquina, ele é bem simples. Para quem está fazendo tarefa repetida, você fez um shell script, o shell começou a complicar. Você já é programador Python, seu código está em Python, sua aplicação está em Python. Você passar para o Fabric é um passo muito pequeno e o ganho de produtividade é imenso. Então, é para esses casos que ele é bem tranquilo. Mais alguma pergunta? Ele tem suporte a log? Se redirecionar, sai do log, você tem que fazer isso? Tem. Você pode configurar, inclusive ele tem uma seção no manual do Fabric que é o Alternate Filter. Você pode controlar a saída dele. E aí você pode, por exemplo, colocar tudo isso no log, jogar no log. Ou pode até usar o próprio log no file. É bem tranquilo em relação a isso aí. Mais alguma pergunta? Bom, a outra coisa é que estamos com vagas. A Evolux é de Natal, empresa de Natal, Rio Grande do Norte. E estamos contratando, trabalhamos com telefone IP, desenvolvemos nosso software para gestão de call center e análise de dados em Python. E quem for interessado, uma palavrinha comigo, acessa o link. Depois a gente fala. Tá joia? É isso aí. Obrigado.